Bom dia, meu povo! Bom dia, povo! Eu sou a Silvia. Eu, Alcides. Somos do canal Caminhos de Kombi. Pois é, meu povo. Vamos fazer uma saga aí de que fazer em Manaus, né, Alcides? É isso aí. Vem com a gente e descubra onde iremos hoje, hein? O que nós vamos explorar hoje aqui em Manaus? Bora lá! Vamos dar uma voltinha aqui no centro hoje. É isso aí. Muitos nos perguntam se Manaus, eletrodoméstico, inovações tecnológicas é barato, se ainda tem aquela zona franca de Manaus que na época de 75, na década de 80 funcionava, né? Década de 70 e 80 funcionava a zona franca de Manaus aqui. Pois é, estamos aqui com o fundo da igreja matriz aqui. A igreja matriz. Uma das igrejas, né? Lindíssima. E vamos dar uma volta aqui onde era ou onde é a zona de livre comércio, porque a zona franca de IPI reduzido para produção de produtos ainda tem aqui, né? Tá? E fábricas, empresas, que todo mundo tá vendo aí no noticiário. É somente para os fabricantes, para a fábrica, só né, para fábrica. Olha que arquitetura, gente. É muito linda, né? Vamos dar uma olhadinha. Que coisa linda, gente. Perfeição. Não trouxemos máscara, não dá para entrar, né? Mas é lindo, gente. Talvez você é da época que veio fazer uma comprinha aqui em Manaus, né? Se você não foi da época... Mas vem de nós. Se você não é da época e tem curiosidade... Desculpa aí o ambiente, né? Que estamos no centrão. Né? Você que só ouviu falar da fama do centro de Manaus. Centro comercial, da zona franca comercial. Isso. Aqui de Manaus. Olha o que ela virou hoje, tá? A gente vai mostrar o que ela é hoje, essa zona franca. Tá? Mas... não como ela foi, né? O que ela é hoje. Mas os prédios continuam lindíssimos aqui, né, Alcides? É. Só de roupa. Mas essa aqui era a era que comprava. Olha só essa fachada. Tudo antiga. Hoje está assim. Thank you.
Frankfurt, você vai encontrar muito essas lojas assim, ó, de produtos vindo da China. Tudo made in China. Foi aqui que eu comprei minhas bugigangas. Que é muito chique, hein? De vidro. Portátilzinho. Bom, né? Mas o preço tá bom não. R$145. Meu Jesus. Né? O que você comprou? Os mixerzinhos, olha. O que você comprou? R$49. R$50. É isso aí, vai lá. Tiradorzinho. Igual que dá pra comprar em atacado também, né? É, uma coisinha que eu vi aqui, acho que é nessa seção aqui. Cadê? Isso, ó. Esses bichinhos aqui, ó. Pena que só tem... Cadê o que tinha número, tecla? Sumiu, acabou. Acabou. Só tem desse. É. Vocês querem comprar um brinquedinho pra Kombi, gente? Será que funciona? Gente, responde aí nos comentários. É bom ter um parzinho desse aqui, né? De rádio comunicador, pra quanto quem que viaja. É? A pergunta que não quer calar? 190, varejo e atacado, 149. Mas atacado tem que ser acima de 5, acho. É. No mesmo produto. Então é só quem um. Quem viaja, pra quem viaja que nem a gente, é bom ter, né? É interessante ter. Você viaja com parceiro, você viaja com... Você quer outro radinho, um amigo, também. Acho que esse aí é o que tem coisa. Você viaja com um amigo, você viaja com um parceiro, você vai fazer uma trilha. Você precisa de mais de uma pessoa pra fazer a trilha, acho que é esse daqui. Será que a Glorinha vai ganhar um novo brinquedinho? Ó, esse daqui, ó. Legal, né? É, só que esse aqui é 205. Esse aqui, ele pode se conectar em qualquer rádio, até rádio de caminhão ele se conecta. Bacana, hein? É, ele tem vários canais, você tem como dá digitar. Dá pra conversar com os nossos amigos caminhoneiros, tem né? Como você digitar o canal que você vai trabalhar, saber se é em AM ou FM. Tá? E aí trabalhar com várias bandas nele. Bacana. É bacana. Comprar uns dois desses daqui, ó. Pra viagem é legal. Aí vem completinho. Até com fone de ouvido. Bacana. Pra ficar falando abobrinha com o outro. Enquanto conversa. Sem precisar tirar a mão do volante. E você vai comprar o quê? Vou levar esse aqui, né? Mas não vamos dar spoiler, né? A gente vai começar uma dieta aí, né, Alcides? A dieta, não né? É porque. Pra falar, que deu, a gente não começa e o pessoal cobra a gente. Eu vou começar a pesar a proteína que a gente come pra congelar, é, a gente né? Tá... É interessante. Eu achei aqui o precinho dela, olha. R$35. Não sei se tá barato. Se não sei tá se é barato, se é caro, mas. Não mas sei vou se começar barato, a pesar é a proteína pra gente comer mais regulado, assim. Que tá, é. Tô vendo que tá sendo um pouquinho mais, porque o olho é mais grande que a barriga, viu? E carboidrato, né? Que a gente come muito carboidrato. Né? Diminuir esse negócio. A gente é muito carnívoro, mas come muito carboidrato também. Será que é só a gente que consome muito isso aqui? Ou é a gente que é desastrado? Gente, você responde aí. Olha, tá R$12 cada um e R$6,50 pra levar. Seis cabos? É cinco ou seis? Seis. Seis? Seis cabos, né? Então o que, que a gente leva? R$30. Seis? Seis ou leva um. Dois? Leva dois é R$24. Seis e cinco, R$30. Ah, vamos levar logo seis, R$30 né? Mais R$3, R$33. Fiquei descansado por um ano, né? É.
achou? Tá loja? Super. Carregador. A tomada. Eu sei lá. Tudo igual. As únicas coisas de eletrônico que tem, esse aqui, as eletrodomésticas. É mesmo padrão. Aqui é mais caro os cabos. Oi. De tudo, lanternas, micro, lanternas, LEDs, olha que legal. Lanterninha de cabeça, legal. Mais uma. R$10 a pilha. Olha, legal. Tudo produto da China. Pois é, gente. Um monte de coisinhas aqui, depois que a gente chegar em casa a gente vai mostrar pra vocês. Né? É. Enfim, aqui de tour aqui no centro. No de centro. Manaus, né? Então tem muito mais coisa aqui, mas é basicamente muito do mesmo, né? A gente vai tomar um sorvete? Bora mostrar um sabor diferente pra eles? Mostrar um sabor diferente de sorvete. Aí. Vem com a gente ali. A gente vai lá na Glorinha e daqui a pouco a gente volta. Pois é. Estamos numa famosinha de Manaus, né? É, sorveteria bem antiguinha daqui. Pela data, depois eu falo pra vocês, não tô chegando direito aqui, que ela foi inaugurada. Mas só que é algo bem regional daqui, viu? Bem regional. Quem vem pra Manaus tem que tomar o sorvete da... Diferente. Tomar o sorvete igual o dos outros, não, né? Mas tem que tomar o sorvete diferente. O típico, né? Vamos ver o calorão que faz aqui, vai um... Vamos ver o que tem de diferente hoje aqui. Pois é, meu povo. É uma sorveteria de 1965, né? E tem muitos sabores, e sabores aí exóticos, diferentes, né? Vou mostrar pra vocês o painel de sabores. E aí, você resolveu o que você vai querer? Já. Aguenta aí. Olha aquele sirimbó, gente. Vamos dar uma coisa diferente? Será que eu vou? Será que eu vou gostar? Fala. Eu vou no tradicional. Você adivinha o que é aquilo ali, gente? É tradicional. Dá um jeito. Alguém adivinha aí? Vou deixar pra vocês aí, ó. Se alguém consegue. Vê. Bom, hein? É bom? Bom? Dá um sirimbó. Tucumã. E ela quer? Sirimbó. Sirimbó? Não sei o que vai dar esse negócio. Eu só me ferro nessas... Ela... Eu só me ferro nessas escolhas, gente. Eu quero pegar algo inusitado. Muitas vezes eu gosto, mesmo muitas vezes eu gosto, não gosto. O Tucumã, vou ver. Tucumã. No caboclinho é gostoso, com café é gostoso, no sorvete. Mais gostoso ainda. Uhum. Que delícia, gente. Me livrei do sirimbó, né, meu povo? Peguei uma banana caramelada. Pensa num sorvete gostoso. Macio. Tudo de bom. Muito bom, hein? Vamos tomar nosso sorvetinho. Já nós volta, viu? Refrescar um pouquinho. Já, já. Já refrescada com sorvetinho. Bora pra casa, né, velho? Bora. Vamos entrar na galeria aí, meu povo? Vamos entrar na galeria e vamos embora pra casa pra gente mostrar o que a gente comprou pra vocês. Então, vocês querem saber o que a gente comprou? Aguarda aí. Pois é, gente. Tá aqui o resultado do... Da facada. Prejuízo. Pois é, compramos uma luz aqui, né? É material pra vocês, pra melhorar um pouquinho a imagem de vocês, porque ring light, meu povo, quando estamos na estrada, é complicado você pegar aí um fio da tomada, extensão e tudo. Você tem que comprar algo recarregável assim, né? Vamos ver se vai funcionar, melhorar as imagens, né? Vamos ver se vai clarear. Será que clareia? Pra você, não pra mim. Aqui do lado. Isso. Aí. Ó, sem luz. Tá ao contrário. Com luz. E aí, melhorou? O que vocês acham? E agora? Acham? Vamos mudar aqui.
Aí, ó. Melhora, né? Melhorou, né, gente? Dá uma melhoradinha. Então aí, ó. Opa. Aqui, ó. É uma luminária, né? A gente vai usar ela como ring light. Ela é recarregável. Recarregável, né? Aqui, não sei se ela é recarregável. Então, assim, pra gente que tá na estrada é muito boa. Dá pra gente pendurar dentro da Kombi, colocar ela de pé. Né? Ela tem um pezinho aqui, ó. Por exemplo, quando a gente tá gravando, a gente pode colocar ela em cima do balcão, coisinha assim, né? E ela ficar de pezinha ligada aqui. Então ela tem a parte da LED e da coisa. Então ela tem dois tipos de... duas luzes, uma mais forte e uma mais fraca. Então é bacana. Um botãozinho, porque o botãozinho do celular da véia, né, estragou. É que pra fazer stories, pro é Instagram, bom segurar ela na mão. Fica meio incerto, né? E esses botãozinhos, coloca assim, eles dão uma firmeza, boa, né? Aproveitamos que os cabinhos eram 6, era pra metade do preço, né? Então a gente comprou 3 e levou 3 de graça. A gente ia comprar 2, então pagou mais 1. E acabou levando 6, né? Que era R$6,50 cada um. Isso aqui deu R$39,00. Tem cabo aqui, porque assim cabo sempre estraga. Assim esperamos, né? Cabo sempre estraga. Assim a gente espera. Comprei a balancinha, que nem vocês viram, né? A balancinha aí. Ai, que gostoso isso. Não poderia estar estourando, que é para guardar, né? Na Kombi, tudo. É, a gente vai carregar ela, vai levar. Né? É bom deixar com o saquinho bolha. Porque a gente tem uma grande mania de fazer comida um pouquinho a mais. E aí sobra aquele pouquinho... E não, comendo. Acaba comendo. Então assim, a gente vai começar a fazer comida na medida agora. É. Pra não sobrar, pra gente não precisar repetir. Né? É, ela comprou uma escovinha de cabelo. Escovinha. Vamos ver se vamos ver se é boa. É boa pra cabelo. E uma mochilinha. Carregar o drone. Carregar drone, carregar. Ela já isso, vem com um saquinho d'água. Aqui, ó. Que já vem com... precisa carregar a garrafa d'água, olha, meu povo. Já vem com uma coisinha, mangueirinha. 3 litros, enche por aqui. Já dá pra ir bicando aqui, né? Ó. É, então você sai pra fazer trilha. Aí, já tá bebedor. Não é térmico, mas só que não desidrata tanto, não é verdade? É. É térmico dentro da bolsa, na coisa acaba segurando um pouquinho. Só encher d'água, a gente coloca dentro da bolsa, já deixa a mangueirinha, já tem o lugar da mangueirinha sair daqui, ó, pela bolsa. Tem uma bolsinha não muito grande, dá pra não fazer muito volume, né, na Kombi, coisa, não fazer muito volume. Então é uma bolsinha bacana pra gente carregar um drone, carregar a câmera, as baterias sobressalente, alguma outra coisa que quer levar, talvez um protetor solar, uma coisa que for necessário, né. A gente sempre vai usando ela aqui. Acho que é uma bolsinha bacana. Não muito grande, costal, não precisa ficar carregando no, na coisa, tem bastante lugar para apanhar as trem, amarrar e mais um monte de coisa aqui, ó. Até para ficar segurança aqui para não cair, não ficar rodando, né? Você põe na cintura. Acho que é bacana. Então, não foi muito que nós compramos. Isso aqui foi R$ 75,00. Essa daqui ficou um pouquinho cara, mas nós pagamos R$ 120,00. Né? Balancinha R$ 30,00. As coisinhas já falei. Isso aqui é coisinha... R$2,00. Né? É basicamente isso que nós compramos. É verdade, né? Não é coisa assim de... eu acho que toda a cidade não é a coisa assim, ó, Zona Franca de Manaus, não. Isso aqui é os chineses mesmo, que eu acho que toda a cidade tem, né? Essas lojinhas, eu acho que dominou o Brasil aí. A gente chama de camelódromo, né? Ou... É. Bugiganga. Isso aqui tá, se chama de bugiganga, de... vocês. Uns chamam de xing-ling. Cada um dá um nome, né? É isso aí, meu povo. E... vem com a gente. Nos caminhos... de Kombi. Tchau. Tchau.